Gente, e aí, tudo beleza? Olha nós aqui de novo, mais uma gameplay pro canal LW Games aí, né? Trazendo o Euro Truck Simulator hoje aí. E mapa no Peru, saiu a atualização aí pro mapa aí. É do mapa pra versão nova do Euro Truck Simulator. Então tá aí, ó, pra vocês verem aí o mapa aí, ó. Olha que bacana, gente. Parece que é uma das... Tem muitas cidades agora, né? Aumentaram bem as cidades aqui. Gente, lembrando que o mapa Puno Peru aí, pra quem não conhece, né? Já fiz até gameplays aí. É um mapa de aventura. Ele é um mapa mais desafiador. Ele é um mapa cheio de curvas, cheio de ribanceiras. É um mapa mais... aventureiro, vamos falar assim, um pouco off-road. Não é ainda aquele off-road igual nós temos os Rotas Mortales aqui, que nós temos os Rotas Mortales, que é um mapa que eu já trouxe aí. Mas dá pra uma dificuldade bem bacana aí, então ajuda muito aí, tá, gente? Então eu estou aqui, gente, estou recomeçando meu perfil, tá? Estou aqui aproveitando em bala que estou recomeçando o perfil, estou testando alguns mods e estou trazendo pra você também aí esse busão aí, ó. Esse G6 1350 do Henrique. Olha, deu branco agora no nome do autor, mas vou deixar os créditos aí, tá, gente? Vai estar no nome na frente do ônibus aí, vai ter o nome do autor aí, tá? Eu esqueci o nome agora aqui. Quem que é o autor? É Henrique alguma coisa ou alguma coisa Henrique? Desculpa aí, até perdão pelo autor aí, que vergonha, né? Mas vai estar tudo direitinho aí no vídeo pra vocês aí, pra não tirar os direitos aí dos créditos aí, né, gente? Então, até aí pra vocês aí. O direito dos créditos do autor, tá? Gente, esse ano eu tô mandando umas skins aí também, são 3 skins apenas, né? Pra poder tá alterando aí, bem bacana pra vocês. Essa skin da Gontijo foi eu que criei, ele não vem nele, tá? Então ele vem com 3 skins, né, padrões, a útil e 2 brancas. Então eu fiz 2 skins aí. Tem skin ainda que não consegui fazer funcionar, mas eu tô tentando fazer, aumentar, ó, quantidade de skins. Qualquer coisa eu faço packs separados, 3 em 3, né? Então, pra poder ter ele pra quem quiser usar. Gente, pack de rodas, eu estou usando o Pneus e o Rodas Off-Road e o X-Strike, tá? Então, pack de rodas do X-Strike também, tá? Roda do X-Strike e o Pneus é do pack de Pneus e Rodas Off-Road. No caso, é só Pneus, né, gente? Coloquei rodas aí, mas é Pneus Off-Road. Beleza? Tranquilo? Então, vamos lá! Então eu estou aqui com passageiros, gente, lembrando aí que a passageira está funcionando. Eu quero até dar uma dica para vocês aí, inclusive, tá? Estou com empregado saindo da cidade de Oriental até Curva Alegre, tá? Curva Alegre no Peru. Tá, gente? Vou dar uma dica para vocês. O meu aqui deu certo. É uma coisa que eu testei aqui. Vai acontecer da carga não dar aquele Tzinho que está no cantinho que vocês estão vendo aí. É, para poder você fazer engate aí da carga. Se der esse erro, vocês vão na câmera 0. Vou fazer aqui, ó, que vai dar a mesma coisa, tá? Câmera 0 e câmera F9. Pra quem tem ativo aí. Pra quem tem ativo. Opa! Pra quem tem ativo, é lógico, pra quem tem ativo o console, tá, gente? Se for o console e a câmera 0 ativada, não resolve. Gente, eu não vou falar de como fazer, porque tem muito tutorial aí na internet ensinando. Tá? Se vocês colocarem no YouTube aí. Como ativar a câmera 0 e como ativar console, vai aparecer um monte de vídeo ensinando, beleza? Tranquilo? Então vamos lá, não perder tempo não, que são 348 km pro vídeo não ficar muito longo. E como tem muita curva, eu vou demorar um pouquinho para chegar. Beleza? Vamos lá então. Cadê a entrada do outro aqui? Primeira. Embora. Saída pela direita lá. Gente, o ônibus também ficou muito levezinho, não tá pesado não, tá bem tranquilo aí. Aqui tem o computador mais fraquinho, ele ajuda muito. Mas, gente, olha a dificuldade, já começa aqui, ó. A saída desse negócio aqui é complicado. Olha o que que acontece. Já tô num bequinho. Dá pra direita. Olha só, tá devagarinho, deixa eu olhar pra esquerda. Olha o trânsito que já tá. Pra trás. Bom, vamos encontrar uma nova rota. Tá na contramão, não. Deixa. Faça o retorno. Eu vou pegar.
Acertou no Fernando. Gente, lembrando aí que essa voz GPS aí já é a do jogo, tá? Deixa eu ver o que tá pegando. Ou não. Fica errado mesmo. Gente, pack de tráfego eu tô usando o JazzCat, tá? É, gente, os mods destaques eu vou estar destacando esse ônibus e o mapa. Quem quiser baixar os demais mods, é o mod passageiro, é, mod tráfego, pack de rodas, tá tudo. Depois aí tem sim, ó, mais mods, acesse o blog do canal, aí tem um link. Gente, esse link aí vai jogar vocês para uma lista de mods só para 1.35, tá ok? É lógico que no que vier 1.36, 1.37, ainda vai ser esse... O que acontece? Eu tirei a outra lista, e como mudou a prefábia dos mods, a CSS mudou praticamente todas as prefábias. Gente, pra ser agarrado, eu vou ter que ir na contramão. Eu vou na contramão, senão a gente vai ficar preso aqui, qualquer coisa. Vou até saltar um pouco, então o vídeo ficar muito longo. É, voltando ao que eu tava falando, a SS modificou muitas prefabs aí, então pra quem é mod aí, passa alguns apertos pra poder estar modificando. Então já é um novo conceito de modelar aí mods por outro simulator. O que que pega? Se eu consigo sair do lado dessa viatura. Gente, o que é que essa viatura tá fazendo aqui, Zé? O carro tá lá do outro lado, o caminhão não anda, rapaz. Ah, gente, esse pack de empresas também aí de carga, tá vendo aí nas cargas? Eu achei no Workshop lá da mod, lá da Steam, tá? Vou deixar pra vocês aí qual que é o mod que eu tô usando. Passei inteirado, já tem que jogar contra a mão, não é? A gente fica parado esperando. O cara vai para lá do outro lado, subiu a serra lá, ó. Aí tem, não mudou, então vambora. Já começou a serra, olha que linda, gente. Oh, bacana, olha lá. Olha que louco, vamos descer isso tudo aí. É, voltando, tá falando? Então, gente, eu vou estar passando, deixando pra vocês aí esse pack aí de rebox, cargas aí, os algo aí, ele com cargas brasileiras. Eu vou deixar pra vocês descrição aí pra quem tem Steam. Se eu não me engano, acho que eu fiz o download. Eu fiz o download também, consegui um link de download separado aí do workshop. Tô arranhando marcha desse ano. O mod que? Pra entrar aqui. Gente, é outro detalhe. Repare aí pra vocês na aí. Eu vou ligar a câmera aí no G27, né? Então, eu tô usando um joystick também. Vocês viram aí do lado aqui, ó. Aqui do lado, ó. Tá vendo? Joystick. O que é o joystick? Olha. Tô usando a seta, ó. Bacana demais, né? Isso aqui tá regular, tá dando tranco aqui na nossa. Já até que nós vamos descer. Por isso que demora essa viagem aqui, ó. Então eu coloquei aqui, gente, as câmeras todas aqui, ó. Pra quem... Ah, uma dica pra quem não pode comprar aí a Button Box, né, gente? Eu dei a dica aí. Aí o que acontece? No Select eu coloquei a câmera 1, que é essa que nós estamos internas aqui. No Start eu coloquei a 2. No direito, 1. Eu coloquei. Direito, esquerdo, né? Coloquei a câmera de teto, ó. No direito, 1. No direito, 1. Coloquei. Aquela que vai por cima, que tá esquisita pra caramba. No direito... Deixa eu parar, que senão eu bato. No direito 4... No direito... No esquerdo 2, eu coloquei a que olha pra trás, né? No esquerdo... No direito 2, coloquei essa. Essa que vai no teto, né? No analógico... Vou dar o... Esquerdo 3, né? Porque aquela vai do ladinho, cara, do pneu, olha que bacana. E essa aqui é aquela que o caminhão vai andando aí, a câmera fica parada, né? Deixa eu mudar aqui que eu bati o veículo. Mexer nas câmeras, vamos dar uma ré.
piscina aqui é cheia daquelas curvas. Tá meio que batido, senão ia bater lá embaixo, né? Que vergonha, hein? Nossa senhora. Então, eu ativei, gente. Então, tá nas opções. Né? Em cima tem um volante mais G27, o Logitech, ou pra quem tem um outro volante. E embaixo aí eu coloquei, ativei um joystick. Essa presilha que eu uso aqui pra aprender, gente, o que acontece? Eu tenho aquele suporte de GPS. Carro, eu tenho dois, né? Eu não uso mais o GPS, mas eu tenho dois suportes. E eu preguei, coloquei um pedacinho de vidro pra poder segurar o suporte que ele prende no vidro. E eu tenho um adaptador, consegui adaptar ele e prender ele aqui. Ok, eu vou até parar aqui para vocês verem o que eu fiz. Vou voltar aqui. Não sei se dá para vocês verem, eu coloquei uma pecinha, eu tenho como tinha dois, eu cortei ela e parafusei atrás aqui. E ele encaixa normalmente aqui. É isso aqui. Entendeu? Aí fica preso. Se eu precisar de jogar um outro jogo com joystick, ele tá liberado para jogar e não fica preso. Mas isso é uma dica para vocês fazerem. Aí cada um usa sua criatividade aí. Eu achei bacana porque, gente, eu como sou motorista, eu fico passando marcha aqui nas pontinhas, né? Falar assim. Aí eu acabo viciando. Ainda que eu dirijo de verdade, a gente sente um pouco de dificuldade. Não, vamos trazer um pouco mais de realismo. Aí eu tive essa ideia de fazer aí. Que eu não tenho condições de comprar ou criar alguma coisa por agora. Então eu fiz aí. Aí eu cliquei a seta assim. Baixo pra cima, a seta só. E aqui embaixo no notebook eu coloquei. Lembrando, gente, que eu desativo. Ele não tá ligado analógico, tá? Que o botãozinho tem aqui pra desligar, eu desligo ele. Aí ele vai pegar esses botões aqui, ó, e jogar pra cá. Tá? Porque na hora que eu ligo analógico, ele não aceita. Caso vira aqueles eixos, né? Aí ele não aceita. Muito erro. Vou acelerar um pouquinho, eu tô muito devagar, né? Já que eu desci tudo já mesmo, agora a gente pode ganhar um pouquinho de velocidade. Então dá pra dar diferenciada também aí no jogo e ajuda muito no realismo também, né? E detalhe, a cruzinha aqui do G27, eu coloquei aquela câmera que olha pra direita e pra esquerda. E a pra cima, eu coloquei para voltar no lugar, tecla 5. Volta a câmera normal, tá? Faz a função da tecla 5. Oh, tô na contramão, né, Laura? Oxe, gente. Ó, ela também tá ruim. E para baixo na cruzinha, eu coloquei a próxima câmera, ó. Tá? Só, gente, uma dica bacana pra vocês aí, questão das câmeras. Fica muito mais fácil mesmo do que enfiar a mãozona e dar no teclado toda hora, nem. A única coisa que eu deixei lá é só a câmera zero, que eu preferi deixar por causa do teclado mesmo. O Enter, né, que eu preciso de usar lá. O restante tá colando o volante ainda pra estir. Deixa o carro morrer. Parei de uma vez. Um pouquinho de câmera 2, pode descer o carro aí. A gente está usando a câmera afastada, tá? O mod câmera afastada. E a hora que ele, dependendo do mod que você está usando, ele funciona. Tem hora que não. Como é o caminhão da base, ele funciona. Na base, tá com pressa, ela vai na contramão. Vou acelerar aqui. Aqui, eu tô acima do limite, por que você tá correndo desse jeito? Eu, hein? Vai entender. Cara doido, velho. Vamos lá. Paramos de conversar, que eu converso, mano. Gente, mapa Puno Peru. Aí embaixo nos modos de destaque tem um link pra você fazer download. Olha, tem um helicóptero aí, velho. Olha aqui pra baixo, gente. Olha o perigo desse negócio aqui. Tem que cair lá embaixo, olha. Olha se você cai lá embaixo. Tá sendo peseiro um pouquinho de lado. Olha que louco, velho. Não, muito show. Muito show. Não, essa aqui eu vou até fazer um print, gente. Olha que bacana, ficou lindo esse print. Ficou lindo, hein? Já vai, meu filho. Já vai.
pra trás aqui. Tá muito difícil. Tá arranhando marcha de novo. Então, gente, bacana demais o mapa pra vocês fazerem ao vivo. Quero ver se eu consigo chegar até o final desse vídeo aqui. Ou será que eu tenho que mudar a gameplay? Fica muito comprido. Parece azul. Mas não, rapaziada. Tem até as marchas, não precisa não. Ele não tá vindo de carro não, deixa eu acelerar um pouquinho mais, né? Acelerar um pouquinho isso aqui. Aqui. Mas tem curva demais pra gente fazer nesse negócio. Olha lá pra baixo. Olha ele no mapinha, velho. O carro morreu toda hora. O carro vai estourando na caixa, não deixa ele pegar muito não. Imagina isso, é com a bitrem nesse negócio aqui. Uma trem então, hein? Tempo que eu não jogo também. Veja, é 1.32, é 1.34. 1.34? Não, 1.33. 1.33, cheguei a jogar aí, se não me engano. Veja, é 1.33 que eu não jogo. Eu perdi o perfil inteiro com essa mudança de computador. Esse perfil eu não consegui recuperar. Até bom também que eu mudei a maioria dos mods que estão tendo. Gente, aproveitando em bala aqui que eu tô falando demais. É, já que estou falando mesmo, né? É, queria convidar você que ainda não é inscrito aí, gente. Se inscreva no canal. E se você é inscrito, compartilhe com os amigos, companheiros. A ideia do canal aí trazer esses mods free para vocês aí. Olha lá, tem que deixar o carro morrer, né? Até agora não achei o ponto de embreagem desse carro. A embreagem desse carro é muito baixa.
Aí o que acontece? É deixar também aí aquele like aí, né? Sugestões para próximos vídeos aí, comentário aí, o que vocês estão achando do canal. Deixa aí nos comentários aí embaixo aí. O Lauro responde aí perguntas também. Sugestões de tutorial, pode estar trazendo, a gente vai estar tentando trazer para vocês aí. Beleza? E também não esqueça de clicar no sininho aí, gente. Lembrando que o sininho aí tem três opções, né? Marque todas aí. Então, para poder receber todas as notificações, marca tudo, né? Pode acelerar, que você vê que tem um trânsito pesado aí na frente. Vamos nós. Aí eu piso no freio, ele para, parece que eu tô rodando de freio mão puxado, velho. Ah, não. Olha o botão ali. Animado, mano. Será que essa roda tá travar? Tem pino de terra, ele é pra asfalto, tá no asfalto. Nossa. Agora nós vamos mais reto agora, né? Pra geral. Linha ou é carro aqui na contramão? Rapaz, as curvas não acabam nesse negócio não. Tá aparecendo a 381. Que vai pra Vitória aqui, sem de BH, velho. Cheio de curva. Na caixa para evitar usar freio. Eu bati ali, velho. Se não conseguir esbarrar, eu também não tá, mano. Ah, isso aqui não tem quebra-mola, esse carro não desmonta carro, olha o tamanho desse quebra-mola. Olha o tamanho desse quebra-mola. Olha. Legal. Ele abre o retrovisor desse ônibus. Oh, limpa.
e fada dos olhos, tem um, dois, ó, um parado funcionando aqui louco. Aqui eu não tinha reparado isso não. Não tem problema não. Vambora. Ideia é se divertir com o jogo. Né? Tá. Aí. Lá vem mais curva. Olha ali pra frente. Nossa senhora, não acaba com essas curvas não. É muita curva, rapaziada. Cadê a velocidade? Dá uma velocidade também igual a outra. São 20 horas, tá de dia ainda, velho. Tem fim desse mapa também, não é muito legal não. Será que ela virou é assim? 8 horas da noite já tá de dia? Será de verão, né? Lá vem mais ver, ó. Olha ali. Tá chovendo ainda. Nossa, mais estrada daquele jeito, ó. Opa, quase que o Lauro cai. Vou olhar pro celular aqui e subir. Fica na hora da gameplay, aí eu vou. Quase cai de novo. Recua aqui, tem jeito, por isso que a velocidade aqui é baixa. Olha lá. Gente, não adianta. Se vocês quiserem fazer uma simulação extremo, não pode correr aqui. Tem que andar seguindo mesmo ali, ó. É grinha da plaquinha. Pode, agora deixa eu ver lá, ó. Ligar aí. Equipado. Cai lá embaixo, você viu? Cai lá embaixo, dessa vez eu não caio. Agora eu tô chegando também, falta 37 km. Olha essas curvas loucas aqui, já. Pesou o volante nessas curvas. Thank you.
toda hora eu vou atacar. E na frente tá osso, hein? Se estiver dando algum lag, é por causa do programa de gravação aqui, querendo ou não, ainda não consigo configurar ele bacana pra não pesar tanto, tá? Tô usando OBS, mas OBS ele pesa muito, velho. Né? Eu nem olhei também se meu Chrome tá aberto. Se meu Chrome estiver aberto, aí que cai FPS mesmo. O navegador que come FPS é o Chrome. Se estiver jogando, fecha em todos os navegadores, tá, gente? Internet, se tiverem aberto aí, fecha em todos. Inclusive, se tiver Skype aberto, fecha também, pesa. Aqui tem um clube mais fraco aí, tá, gente? Discord, se tiver aberto, fecha, porque senão... Falando em Discord, gente, em breve eu vou estar reinstalando o Discord do canal aí, que ainda não instalei ainda, tá? Tá embutido ainda no notebook. Não trouxe ele pra cá ainda não. Vou trazer em breve. Ah, não escurecer. Já são 21 horas no jogo. Estranho, mas 9 horas da noite. Até agora é 18, né? Tá aí. Tá só 22h30. 21 horas. Depois de 4 horas, começa a anoitecer. Agora sendo 8 horas. Já chegou uma mensagenzinha do cliente esperando. Ô, lasqueira, senhor. Eita, lasqueira aí, biscoito, o trem todo, rapaz. Parece que agora acaba as curvas, né? Não é possível. A última curva aí, mais pesada. Vamos ver se vai agora acaba essa curva. De dar uma acelerada. Será que da última curva que eu fiz, eu esbarrei nele ainda. Arrumou ele lá, ó. Vai. Deixa ele embora. Essa carreta tá pegando meu pé, viu, velho? Ela não sai da frente, eu não consigo cortar ela. Vou esbarrar ainda, né? Anoitecer fez ficar um cada FPS aqui no meu jogo. Tá vindo 17, caiu pra 12. Gente, lembrando que o meu jogo fica pesado pela gravação, tá, gente? Gravando ele com muito FPS. Como eu tô usando também um perfil que tem muito mod, acaba ficando bem pesado aí. Mas normalmente tá rodando em 40, 50, 60. Tá na minha placa de vídeo também, que é fraquinha, né, gente? Placa de 2GB, minha GTX 520, muito fraquinha. Aí eu já tô comprando outra placa pra trocar meu computador aí.
Lembrando que eu tô trocando aos poucos, né, gente? As coisas, que senão o dinheiro não tá sobrando, né? Tá faltando, aí você já vê. É carro, tá bom. Não tem nenhum farol ali aceso na frente, não. Agora eu vou voltar pra pista, né, senão. Até que pista tá com a carreta chata e eu pego o busão, freia! Quase! Quase! Barreira! Agora quem bateu em mim foi a. Olha o caminhão de casa. Ah, bateu em mim de novo. Ah, não, tá descontando que eu bati. Ah, você vê. Vocês viram, velho? Tá descontando em mim, rapaz. Tá descontando. Ah, tá, tem uma obra aqui. Cara, por isso tá ruim. Chegamos em Curva Alegre. Ah, Curva Alegre. Curva Alegre nada. Prepare-se para virar à direita. Ah, eu vou chegar aqui. Aonde? Na frente, tá lá. Vire à direita. Tô virando, dona Fernanda, tô virando. Chegamos aí, ó. Finalmente chegamos. Não é, não? Chegamos até que enfim, né? Gente, uma outra dica que eu vou dar pra vocês. Ônibus, carga de passageiros. Não escolha a primeira opção, tá? Sempre a segunda. Por quê? Pra dar ré com carga invisível. Não dá certo o encaixe. Eu vou ter que fazer uma curva diferente pra pegar uma reta melhor. É a dica pra vocês aí. Pra quem joga de ônibus aí. Tá? Dar uma ré aqui, gente, mas eu falo pra questão da carga, né? Para de desembarcar, que tá copado aí, viu? Então vamos lá. Agora vai certinho, que eu já puxei certo, tá vendo? O engate é invisível. Então se você ficar dando ré, aí é perigoso dar um problema e a carga não aceitar. Ela não aceita encaixar, entendeu? Vamos ver se eu vou conseguir. Olha lá, certinho agora mesmo. Então sempre pega no meio. Por que que eu não desabilitei isso, né, gente? Porque eu também tenho cargas aqui. Também jogo com o caminhão. Beleza? Vamos, gente. É isso aí. Deixa eu desengatar pra tirar essa música chata aqui. Então chegamos ao nosso destino. Vamos lá. Acabar com esse... acumular um pouquinho, mas tá bom. Vamos lá, gente. Então vou ficando por aqui. Eu agradeço o carinho pra vocês. Mais uma vez aí eu convido a vocês se inscrever no nosso canal, né? Dá aquele joinha bacana aí, né? Dá aquele like aí pra ajudar a gente aí, gente. Se você não é inscrito, inscreva-se. Clique no sininho, marque receber tudo, tá, gente? Pra vocês receberem notificações aí. Beleza? Gente, um abraço. Fique com Deus. Desculpa qualquer coisa aí. Mas tá aí, mais um mapa bacana pra vocês se divertirem, mais um mod gratuito de ônibus aí pra vocês fazerem um mod boas bem bacana pra quem curte ônibus aí, tá? Em breve eu vou estar trazendo nesse mapa também um caminhão aí, eu vou estar trazendo o Volvo NL pra vocês aí. Beleza? Gente, fique com Deus e eu fui, valeu! Valeu, valeu, valeu!